Fala galera, começando com mais um vídeo aqui no canal. A gente não vai jogar Roblox, a gente só vai jogar Freddy. Mas vocês estão vendo aqui no meu celular, né, que eu não tenho essa bosta de FNAF. Mas pra jogar grátis, é só você vir no Google, né, Google, lá ele promete. Vira celular, Então você vem pesquisar aqui, né? Você pesquisa FNAF jogar grátis, porque daí quando tu pesquisa aqui, você clica no primeiro botão aqui, né? Daí aparece todos os jogos, qualquer modelo que você poder jogar, qualquer modelo. Vou jogar esse daqui, ó. Esse aqui já tá pronto. Daí, não tem anúncio, totalmente não tem anúncio. Galera, não me julga porque eu tava jogando um pouco aqui e eu acabei morrendo pro Fox. Eu abri sem querer. Aí vai travar um pouquinho, né? Que o meu celular é uma bomba. Ai, misericórdia. Lá vem essa parte chata aqui, né? Tudo em inglês. 12 da manhã. 1 noite. Calma aí. Agora eu tô cagado de medo. Tira. Oh, mas que beleza. Agora eu vou mostrar as câmeras agora. Oba, que miséria. Se vocês ou não, o maldito do Fox me matou. Galera, você lembra daquele barulho lá que fez, né? Eu acho que é do Fox. Quando tu faz esse barulho, eu vou fechar as duas portas. Porque daí eu não morro, rapaz. Mas se acabar a luz, fudeu. Nossa, eu levei um susto. Misericórdia. Tô arrepiado. Ai, mas que beleza. Agora que virar, né?
Ainda, o Ainda bom tá ali. Fecha tudo, fecha tudo. Vai acabar a energia rápida. Vai acabar a energia. Ai, mentira. Vai acabar. Bom, o Fox voltou ali. Fecha. Vai acabar. Ai, mas que bosta. Graças a Deus. Tá olhando com essa cara aí por que, mano? Vai acabar maldito. Bosta é. Vai acabar 3, 2, 1, fudeu. Maldito energia. Como que eu vou sobreviver? Ai, cagando. Se eu morrer agora, eu vou trocar de jogo.
Fox. É. Como prometido, eu vou mudar de modo. E a cada vez vai ficar cada mais difícil e mais terrorizante. Não tô gostando nada disso. Aí, agora vamos pra esse. Tomara que eu não me assuste. Com certeza, os animatronics desse jogo vai pular em cima de mim. Tá bom, enquanto vai carregando aqui, né? Quando aparecer a tela aqui, quando aparecer a tela, daí eu volto com vocês. Galera, como que tava demorando, né? Eu vou jogar isso daqui, ó. Aí eu vou jogar o mesmo que eu tava jogando. Melhor. Porque o Fred é mais rápido. Tinha que ser esse primeiro. Sai daí, Fox. Não é no teu lugar, não. Sai, Fox.
Oxi! Alguém pode me explicar que como que a Chica me pegou teleportando? Por acaso. Daqui a pouco minha mãe chega. Que ela chega 15h30 lá. O problema é esse maldito. Galera, não sei onde continuando que eu vou gravar esse vídeo. Também novas coisas. Eu tenho. Toma que bosta. Eu acho que... Pô. Sai, pode sair. Ah, misericórdia. Chica. Parece minha tem duas ticas. Ah, mano. Ah, bosta. Toma que beleza. Calma que ficou. Cadê a Tica? Ah, não. Maldito. Por isso que tem a luz. Mano, se eu deixar essa porta aberta, eu ia de F, porque minha tia ia me pegar. Ih, vai pro meio.
O Fred me pegou. Não, todo mundo de FNAF já me pegou. Não, prometo. Eu prometo. Ai. Por que tava aberto ali? Por enquanto eu não sei ainda. Tô de boa. Já viu o... Ai, toma. Tô passando ética. Ali é tica. Você tá escrevendo essa bosta. Fica ali, pô. Ele veio de mansinho. Filho da puta. Eu não quero mais essa bosta. Mas deixa eu escolher um jogo aí. E por que eu saí? Tem como jogar mais. Ah, desisto. Falou, galera.